foi uma desilusão, acho eu. Foi uma desilusão. Eu pessoalmente fiquei desiludido porquê? Porque é um debate que se realiza no Capitólio, no Parque Mayer. Não houve momentos de revista à portuguesa. Estava à espera que o Pedro Nuno aparecesse a dizer: eu sou o governo antigo! E o Montenegro: eu sou o governo moderno! E houvesse um número com bailarinas e acabava com os moderadores a dizerem aos dois candidatos: olha, filho, tu queres ir a disto? Era isso. Queria isso. Assim não vale a pena fazer debates no Parque Mayer. Não, não houve nada disto, foi um bocadinho chato. Mas, atenção, teve momentos bons. Famílias inteiras estão a discuti-lo. É a questão que está a dividir a sociedade portuguesa. O momento foi este, prestem atenção. O que o PSD está a dizer... Não, não é. É, é. Não, não é. É, é, é para que haja... Doutora, quem é que tem razão? Vamos lá ver, doutora... Ana Catarina Mendes, eu, ao contrário do que aconteceu noutros debates, era isso, basicamente, era isso que eu queria. Eu sei que este momento foi muito intenso, mas o que eu queria perguntar é o seguinte. Ao contrário do que aconteceu noutros debates, neste, o Pedro Nuno, como se viu ali, estava... Como é que se diz? Vivo? Estava vivo? Não, não é! Ao contrário do que aconteceu nos outros. A minha pergunta é, o SNS está assim tão mal que só agora é que conseguiram arranjar um desfibrilhador para o homem. Eu acho que o Ricardo tem estado distraído, porque o Pedro Nuno Santos tem estado mesmo muito vivo. Aquilo era vivo. Nestes debates, muito a explicar ao país aquilo que são as suas propostas e, portanto... Mas também reparo que percebo que o Serviço Nacional de Saúde tem tido um investimento muito forte ao longo dos últimos tempos. Sim, quer dizer, imagino que sim, que esteja, há para lá coisas... Mas, há para lá muitas coisas. É difícil aceder coisas a elas. Doutor Hugo Soares, não se esteja a rir, porque... a primeira pergunta que eu lhe queria fazer era que a prestação do Luís Montenegro nos debates tem superado as expectativas. Pelo menos as minhas, se calhar, o senhor já sabia, mas as minhas... Evidente. Sim, ele estava forte, combativo. A minha pergunta é a seguinte, como é que o líder do PSD, como é que o Luís Montenegro treinou... Para estes embates frente a pessoas que o desprezam, que o desqualificam, é que desejam que ele tenha uma pesada derrota, ele ligou muitas vezes ao Passos Coelho, foi? Creio que não, creio que ele pode ter feito um exercício. Se ele tivesse visto os debates do André Ventura e do Pedro Nuno Santos, mas estava a fazer o contrário. Às tantas foi assim que ele fez o treino e a coisa correu bem e ele foi ganhando os debates até hoje.